E aí acontece o seguinte: a partir do momento que a gente consegue desenvolver o nosso olhar, a gente começa a entender como a gente precisa representar isso que a gente está enxergando. Então, o desenho, ele traz o registro daquilo que existe, daquilo que a gente percebeu, daquela ideia que a gente deseja demonstrar, daquele planejamento, daquele conceito, do que a gente está especulando. Então, nos nossos projetos, o desenho, ele traz essa percepção visual, né? Ele traz elementos existentes e elementos que a gente imagina, ele elabora elementos visuais, elabora peças gráficas, tanto de elementos que a gente observou, que a gente diretamente está observando, quanto elementos que a gente chama de memória, né? Que a gente se lembra de desenhar alguma coisa que a gente não vê há muito tempo ou que a gente viu há 10 minutos, né? Se eu disser para vocês assim, desenhem numa folha A4 a última imagem que você viu da rua, nesse tempo que a gente está em casa, né? Já há alguns dias, qual é a sua lembrança de memória e de percepção da última vez que você saiu na rua, né? A gente representa isso, representa o nosso olhar como uma petrificação, né? Como um registro temporal de alguma coisa que nós vimos, né? E essa relação do desenho, a partir da nossa observação do olhar, ela é a relação de quem está observando com o que vai ser desenhado. Ele pode ser um desenho mais simples ou mais detalhado, ele pode ser monocromático, sem, né, com uma única paleta de cor, ou ele pode ser colorido, ele pode ser distante ou próximo, né? Então essa relação da distância para a representação do olhar nos desenhos é o que nós chamamos da natureza morta e paisagem. Então nós vamos começar a falar da natureza morta, tá? A natureza morta, ela traz a aproximação daquilo que vai ser desenhado, ela apresenta detalhes pequenos, o desenho representado em detalhes mesmo, por exemplo, como as texturas. A gente propõe o desenho mais próximo da escala real, que é o que a gente chama da escala 1:1, né? A gente tenta mostrar o desenho na proporção real do que é representado. É uma das formas de desenhar que a gente chama de retratar mesmo os objetos, ou de retratar os elementos. E é aquele momento em que a gente... como que eu vou achar a palavra? Que a gente deixa esse elemento que vai ser desenhado parado, estático por um momento e representa ele num desenho. É como se a gente fosse registrar numa fotografia, né? Hoje a fotografia, ela vem também como um elemento importante na arquitetura, né? Existem arquitetos que são especialistas em fotografia para representar essa estática de alguma coisa que a gente precisa registrar. Por exemplo, estou passando na rua e eu gosto de uma fachada e eu quero usar ela como referência em algum projeto meu. Eu vou lá e bato uma foto do meu celular, faço, né, uma representação de que eu vou afixar essa ideia num momento estático. Mas a primeira vez que isso foi representado foi através dos desenhos. Então, nós estamos falando em trabalhar isso com desenhos, tá? Uma característica importante que está aqui no slide 8. A natureza morta, ela não costuma ter horizontes, então o fundo dela sempre vem assim uma superfície opaca, uma névoa, uma parede, algum elemento que não mostre o horizonte. E a iluminação, ela é bem importante para mostrar os elementos desenhados na natureza morta. Quando a gente tem esse detalhe aí da iluminação, né, principalmente a iluminação artificial, ela traz esses elementos de cores, de textura, de próximo e de distante.
Então ela contribui para eliminar essa distância do objeto. No slide 9 tem alguns exemplos de representações de natureza morta. São 3 imagens aqui que vocês vão perceber, tá? Aí depois da natureza morta, nós temos o conceito de paisagem. A paisagem é quando a gente desenha elementos externos, elementos de paisagens naturais e de paisagens urbanas. E a posição do observador, né, que está observando então essa paisagem para desenhar, ele pode estar próximo ou ele pode estar distante dessa paisagem. Então os níveis de afastamento para criar os desenhos, eles são livres e o artista cria para explorar ou especular o que ele precisa mostrar nesse objeto. No slide 11, existem algumas regras, né, ou conceitos quando a gente fala em distanciamentos dessas paisagens. Então, o primeiro conceito é a mesovisão, quando a gente diz que o objeto está sendo desenhado numa visão média. É uma proximidade, é uma visão média entre a proximidade e o distanciamento máximo. Quando a gente fala em microvisão, é a percepção da natureza mínima, com a representação de objetos isolados, desconectados da origem. Por exemplo, eu pego uma paisagem e vou desenhar uma pedra dentro daquela paisagem grande que eu estou observando. E quando eu falo em macrovisão, é uma percepção da paisagem máxima, é uma coisa lá longe, mais profunda, mais distante, que ultrapassa a própria percepção humana, né? Eu enxergo aquela distância bem grande, né? Então há esse distanciamento entre os desenhos da paisagem e a gente vai aumentando essa escala conforme o desenho que a gente quer representar, tá bem? A partir do slide 12, ele mostra os tipos de paisagem, tá? Então nós temos aí nos conceitos de desenho de paisagem, nós temos 4 tipos de paisagem. No slide 11, nós falamos sobre as paisagens marinhas, e aqui tem a foto de 2 exemplos das paisagens marinhas. São imagens que naturalmente mostram elementos aquáticos, né? Então, paisagens naturais de rios, de lagos, de oceanos, ou desenhos que têm uma pequena proporção de terra com e grandes elementos de água, né? Então, proporcionalmente, a maioria, né, a maior parte dessa representação em desenho da água, e o observador pode estar na terra, né, na parte terrestre, ou ele pode estar na água. Aí nós temos as paisagens terrestres. É a representação exclusiva de espaços da terra, sem nenhum elemento aquático. Então, as paisagens que representam os campos, as árvores, as rochas, pessoas rodeadas desses elementos, né? Sem nem mostrando texturas, mostrando a geografia, mostrando vários tipos de elementos que sejam representados dos espaços terrestres. Existe a paisagem que é híbrida, né? A mistura, que são as paisagens terra-água. É a combinação de elementos terrestres e aquáticos na mesma representação em desenho. Então, olha só, eu estou vendo aqui no slide 14 uma imagem de uma corredeira, né? De uma cachoeira. Dependendo de onde está o meu observador, como está nessa imagem, eu consigo perceber uma mescla de elementos terrestres, onde tem as árvores, onde tem as rochas e onde tem a água caindo na corredeira. Se eu estou posicionado lá em cima da pedra,
onde começa ali a minha corredeira, de repente o olhar que eu estou observando, ele vai estar 100% água. Então, a distância que esse observador está do desenho, ele vai delimitar o tipo de paisagem. E existe ainda a paisagem que nós chamamos de panorama. Eu não sei se vocês já viram esse tipo de representação, por exemplo, quando a gente vai fazer foto do celular. Não tem um tipo de imagem que é aquela que a gente chama de panorama? O panorama, ele mostra uma paisagem extremamente extensa, né, na linha do horizonte, e ele representa espaços reais com grande apelo externo. As imagens de panorama são aquelas que, por exemplo, a gente bate o olho na imagem, por exemplo, sabe aquela foto de Ribeirão Preto que mostra a Avenida João Fiuza, que mostram ali os edifícios da João Fiuza, e a gente olha aquele panorama e enxerga que é a avenida, uma avenida que todo mundo reconhece que é em Ribeirão Preto. Quando eu olho, sei lá, uma imagem panorâmica da Avenida Paulista, e aí eu enxergo os edifícios e elementos estéticos que eu sei onde eu estou. Então a foto em panorama, ela tem esse forte apelo estético e muitas vezes de objetos ou de paisagens que são amplamente reconhecidas. Lá na seção do livro de vocês, ele vai ter uma explicação, vai ter assim uma explicação teórica um pouco maior sobre essas questões de natureza, morte e paisagem, tá? Mas a gente vai desenvolver elas através das oficinas mesmo, né? Então eu vou explicar para vocês quais são os desenhos ou as oficinas que nós vamos fazer para identificar esses dois conceitos.